Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai abrir 3 surpresinhas caseiras. E aqui, gente, 2 novidades, né? Aqui é o Donutella e o Big Squish. Então, vamos abrir primeiro o qual? Diga e comente aí. Vamos abrir na ordem então, tá bom, gente? Essa aqui é a Donutella. Aqui, gente, que fofinha ela. Então, quem gostou aí embaixo, comente se você gostou da Donutella, que é essa daqui, ou se você gostou da LOL Confetti Pop. Vamos ver qual é. Aqui, gente, ela é Independent Queen. É a rainha independente. Depois eu vou explicar um pouquinho sobre ela lá no final do vídeo, tá? E a próxima é o Big Squish caseiro. Gente, esse Big Squish é muito fofinho. Então vamos lá. É tão grande que eu tive que botar isso aqui porque ele não tá fechando. Olha isso. Então, pessoal, quem gostou já deixa o seu like, curte, comenta, compartilha, se inscreva no canal e ative o sininho, gente. E aqui, gente, vou falar um pouco dela, um minutinho só. A Independent Queen, a rainha independente, ela é de olhos castanhos, uma pele morena, os cabelos azuis brilhantes, tem um rosto aqui, a tatuagem de estrela. Gente, ela é rara, então assim, ela também tem uma irmãzinha chamada Lil Independent Queen. Então, gente, deixe seu like, curte, comenta, compartilhe. Beijos. Até o próximo.